penso como o mundo pensa. A minha mentalidade é de Cristo. Eu não ajo como o mundo age. As minhas atitudes são de Cristo. Eu não penso como o mundo pensa. A minha mentalidade é de Cristo. Eu não ajo como o mundo age. As minhas atitudes são de Cristo. Não me conformo com este mundo. Eu renovo a minha mente pela tua palavra, pela tua palavra. Não me conformo com este mundo. Eu renovo a minha mente pela tua palavra, pela tua palavra. O pão da vida está aqui, o pão da vida está aqui, o pão da vida é Jesus, o pão da vida é Jesus, o pão da vida está aqui, o pão da vida está aqui, o pão da vida. É Jesus e a sua palavra. O pão da vida, o pão da vida. É Jesus e a sua palavra. É Jesus e a sua palavra. Quero experimentar a boa, agradável e perfeita vontade.